imaginamos ser nada. Desde tempo de agora, tu flor de ventana, sin da con mi piano, dando una voz serenata. Imaginamos ser nada. Desde tempo de agora, tu flor de ventana, sin da con mi piano, dando una voz serenata. Ay, si de 7 de diciembre, ay, nunca más vi por la vida. Nunca más vi por la vida. Está grabada en mi corazón. Ay, cada vez cumplí guapo. No me enamoré de nuevo. Para siempre me quebrasado. Está grabada en mi corazón. Saludos cordial, feliz fin de semana, a noche, hasta no sé qué, a trove de un otro maje de Pasco, arriba el ritmo de One of a Kind. Con la parte de Bafo, nos quiero decir a Durende, feliz noche, bom bienvenido al programa número 1 aquí en la Ruba de fin de año, con la magia de Pasco, a ver, nos está aquí en la Cataleya, caminando con nuestro maestro ese pavo, tour lo cual con el coffee shop aquí está ofrece na Abo, televidente y en la entera Ruba, nos gente de Corso, de Boneiro, Holanda, Durende, con la den sintonía. Tiene un coffee shop, que por cierto, no está solamente coffee shop, aquí rato, el propietario también explica más de la idea y el concepto de Cataleya, que by the way, Cataleya está un flor en Colombia. ¿Qué mentores sei? De nuestra edición de noche, en una sección entrevista, Bawaka, Bawano Fakain, de parte de Bafo, que mañana también viene un programa super great. A de noche, permitíme llamar Bonoche y Bonvini, na e belleza de programa, chamara a Ivron, a ver con look completamente diferente. Bonoche. Combaí? Bari para sí, claro, mi tete teísta. Wow, Antonetia, a ver, tan acorda. Pero vos me estás mexi con mi chaval. Sí, está necesario. Ok, buenas noches, ¿cuándo? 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 Fin de semana. Feliz noche, nos está contento de arriba otro viernes aquí, ¿no? Compartiendo con vos, ¿no? Y manera para mencionar algo importante, el look está cambiando, ¿no? Más está drentando, el look también está acabando, está drenta otro, más look también tiene. Danke, ¿no? The Heavens Hair Studio, también Rafael Fulletim. Y, entre otros, una buena noticia de parte de Trash Baronji, colección nuevo a llega, Shonanto. Ah, bueno, está luciendo un día en Jumper, ¿no? También. Nice. Con la colección nuevo de Trash Baronji, que por cierto, ya eran solo. Yo tengo un shot completo de Jeffro aquí. Leo, también. Está modelo también. Move en cámara, Leo. Move en cámara, te puedo mover para mostrar nuestro televidente, ¿no? Con bonita Shomara aquí. Leo, sí, no, Leopoldo, con Leopoldo. Pero de verdad, no estoy contento con tu restanco en el momento en que está junto con nosotros. Acorda con Kirato también, Lizaire, propietaria de Cataleya. Trabajo de una bolsa,
un gente de una campaña. Entonces, visto a vos, con a vos no puedo participar, vos aquí nada, vos por bien y disfrutar. Ok, te pongo nos mencionando, una cataleya te sitúa, no se apuntó un televidente, exactamente, arriba camino principal de pontón, nosotros viste Weyman, sí, nos fue Weyman, un tiki corre un tiki más, pero en otro bando camina, vos te haya cataleya, un coffee shop más nice, pues, vos te sentí un vibe súper bom aquí dentro, que man, vos te vas de momento aquí también, es sign que nos está mostrando, de nuestro televidente de cataleya. Van sinta con Lizaira, nos llamé Bonochi, a la vez Bombini, claro. De en el show. Lizaira está sinta guarda de Bonochi, Mara también, otra banda. Una belleza para mí. Claro, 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 definitivamente. Lizaira, Bonochi, danke para ti, nos en buen lugar. Conta bye. Bombini, me está súper contenta de tu imagen a Bonochi aquí en la cataleya Cosmetics and Coffee Shop. Así que nos explica un tiki más de Kiko y Kiko Turnus Team para ofrecer al pueblo de Aruba. Me entiende ya desde la cataleya Cosmetic and Coffee Shop. ¿Cuál es la combinación que te trae, Lizaira? Bueno, es un concepto, es una idea que nace mi provisa en los 2 años pasados. Eso no conocía, me saco mi también por un background de cosmética. Pero al mismo tiempo, me estoy viendo que te gusta, sienta y disfruta de un dulce coffee. Entonces, así durante 2 años me quedé junto, porque luego de cómo llega a la cataleya Cosmetics and Coffee Shop. Una vez que você parou com um shot em lugar, você também vai parar com um em outro salão. Você me quer clarificar se é roupa bom. Por ali ainda é homem, não é na lista cosmética, não é que é no nosso beauty salon. Assim, eu vou querer que tu um spa, eu vou no outro spa. De maneira um hang, maneira e bada, não me diz, ah, spa não tem hang, e bada, tem um porta só. Nós não temos um spa, nós não temos tampouco um boutique, onde você tem triângulo e você tem full cosmética. Pero no está un coffee shop con un tent de cosmética, entonces un hint. Y lo que me quedé en que hint es que me tiene mi retail area. Entonces me tiene 2 áreas que te designan la cosmética. Cosmética está una palabra muy grande y fue en otro gis en mi copa. O sea, gente piensa en mi copa, pero cosmética porta algo de cara, porta un regalito chiquito. Es una combinación de diferentes cosas que nosotros vemos en nuestro también aquí que turnos de Vorala, que temporada de Pascua está adelantando a tiempo, nos está buscando cadouches na chiquito aqui aia, não se enche tips hands de lo que você por busca, com não tá caro, é tá affordable para tua renda. Isso é muito bom que man, aqui não vou por sinta lunch, algo como por comer, beber coffee, vou estar abrindo que hora, isso não é somente para renda morrer, renda homem, não? Sim, e foi mais avisar um secreto. Vai, te queda entre nós dois. Bom, entre nós três. Você está com meu cliente, não tem gente homem? Já, entendi, já, claro, claro. Gente homem não representa, representa. Vai entender, Jamara? Claro que sim. Agora, já, nós temos que dar uma voz. Já luna está dia de gente homem que também? Jamar, Jamar. Nem é dia bom sábado, estou lá com ele. Jamar. Já, de nós está gente aranha. Sim, sim, nós está gente aranha. Dia 19, dia 19. Vai me contestar um rato e pergunta. Para o menos, nós está abrindo domingo. Essa é uma coisa que abrimos a petição desde que nós abrimos. Nós abrimos na Augusta de aranha aqui. Hope gente apunta nos, please, abre de domingo, porque nós também missa e nós não temos um lugar para ir depois. Yeah? Nós estamos na central de 3 missas, by the way, tanto Leander, Norte e Playa, que vem, pessoal não gosta bem de missa na Eina, está calor, depois não por vir aqui na Urato. Nice. Nós estamos abrindo domingo de novo para 8 horas para o Norte, já Luna nós estamos abrindo de novo para o Norte, já Março de novo para 6 horas, e hora de Jaranson para já Sabra, nós abrimos de novo para 9 horas. Sei que mesmo, mas eu vou cair para um trame. Sim, vou por vinho, vou por dar um coffee, uma inta, vou por breakfast, não tem wraps, não tem batido. Vou por vinho lunch. Me se botar dentro, vamos ver se botar um beijo underline dentro, não tem salada. Pero no qual nós temos também, hobby famoso agora aqui, né? Nós vamos mostrar aqui o rato, tá um parmesan chicken wings. Certo? Um de nossos specialties, né? Que tá um hot seller, se não com assado de sá. Se não conosco ainda, nós invitávamos passando vinho por bem. É uma receita mesmo? Receita, uma receita de nós. E turcos aqui tem, de maneira em Uraia, que nós temos mostrado para vocês um dia, nossa receita de cataleya. Turcos aqui dentro, agora assim com roupa, amor, turcos está homemade, nos mesmos trajanã. E se nos mesmos trajanã, então agora trajador de um local.
importante. Questo posto aiuta altro anno tambe. E la sette parte importante tambe, l'esaire che posso andare per tutti gli indi a Chinana, e con un'altra volta fresco il momento e pavo tambe. E un ambiente così, Ivo, per riparare che il lugar a home, ma non è un lugar per questi meeting, per esempio, botin un meeting, perché ben sinta, Masha Lugmes, un concepto completamente differente, e coffee shop, da bomba non si menzionasse l'esaire, e da coffee shop, nel primo lugar, andò. Tem coffee shop ou tem parte de cosméticos? Sim, sí, correto. Para isso, não conta visitar coffee shop na grande, pronto, o mundo, botar a roupa e viajar. Está um coffee shop, certo? Primeiramente, isso dura. E sempre botar em uma muralha, que tem, por exemplo, mugs of coffee, of diferentes coisas de marca e mescla também. Well, em meu caso, eu noto em mugs, que é marca de Cataleya, mas é cosméticos, acessório, diferentes regalos, chiquito, tanto para gente homem como gente mulher. Televidente, a maneira como começa a reparar, nós temos One of a Kind, parte para fora, parte para dentro, nós temos a beleza de Lizaira, que é a proprietária de Cataleya, nós temos Xumara também junto conosco, a Girata do Baiduna, nós mais se seccionam, nós temos entrevista, nós temos roupa e papo, a noite de nossa edição de Magia de Páscoa, a gente perde. Vamos abrir comercial, já não sabemos roupa e mais, a gente diretamente for de Cataleya Cosmetic and Coffee Shop. Mas isso é bom? Mas isso é super bom. Já não sabemos. Passamos aí, Atalão? Ai, Deus, também se custa aqui botar de verdade. Sim, mas de verdade também se custa você também aqui, não? Sonan tabayaya. Bombay me you. Bombay mai. Ni ahaya us kartyon papo. Kruminga den kushina. Okay, bitu banu ni gana dipya. Un die gai na. Wak babo mes bin. Favor sita bon. Okay. Yana kaminda. Ya mai. Kruminga haya, kartyon haya. E mata nan sima mirum parko pispis. Mai dera ve simila ga unje gana biase sai si no. Tá bom, meu. Mas eu danque. Vim pra mim sonhar a cabeça. Ideal para me aproveitar na receita fantástica que na de Cataleya para me sacar meu selfie. Yes! Uau! O selfie que sale bellíssimo. Lizaira, a vantagem é que o selfie que sale bello está net para nós, um rato assim, né? Conhecer nossa receita, não? Ivo, cai, visa tu renda que tem duas bellas aqui dentro. Dois. Ivo, da boa palavra, a nossa repetir. Lizzy, no momento que começar com o selfie, botei uma campanha também com o selfie. Exato, correto. Nós invitamos a tua gente com a pasta saca nossa ainda, nós belamos a campanha à noite. Toda pessoa que vier aqui nasce com nós na Cataleya Cosmetics and Coffee Shop e saca um portrato com nossa receita aqui. E borte que traz, é que irá nossa rala para você ouvir. Exato, a nossa receita. E pose, like and share o seu Facebook para ganhar um Christmas dinner para duas pessoas.
aqui na Catalia Cosmetics and Coffee Shop. Deus antigo, isso aqui é momento na aqui. Sim, não por bem, anytime quando eu venho aqui não por desbim, saca no portrato, subir para o Facebook, automaticamente uma vez que eu ponho para o Facebook, na tecnos, na número da tentômbola. Isso aqui, até que dia você dá uma renda chance para ir aqui na Hacela? Nós temos uma chance de 5 de dezembro. E aí, agora não está aqui, para não por isso. É dia não é que pizza, correto. Essa roupa é importante para a também no momento em que aproveitar, bem saca você, Alfa. Não está abrindo agora aqui também, por certo, não? Sim, não está abrindo agora aqui, não. Até agora você tem, você tem uma hora, ambiente tem, a minha banda tem fone. Lizzy, para o qual que tu trata diferentes atividades, eventos, mas também workshops, você é uma pessoa que sabe que você está fazendo hobby workshop. E esse é o caso que você está usando também agora aqui, de Tinka Taleia, para fazer isso aqui? Sim, isso é correto. Nós, com minha pessoa, está fazendo make-up workshops, na que está três semanas passadas. Não está available também para esse não quer fazer workshop aqui dentro. Por exemplo, eu disse mencionar que amanhã, já sábado, dia 16, nós temos workshop com Rachel Philip, que chama Live Your Life Mastermind. Super interessante, que amanhã eu estou aqui live com ainda amanhã eu quero participar. O workshop começa a 9 horas amanhã ainda, 9 horas para 1 hora. Esta roupa é interessante, você chamaram, não, esta vai para pedir como lograr a meta na vida, como celebrar a meta na vida, mas também como criar extra tempo para fazer o hobby. Então, esta vai ter um workshop roupa interessante. E dia 28 de novembro, nós temos outro, o dador de Maria Cruz. Maria está um upcoming new artist, me tem a mela, e esta vai fazer string art. Pessoal, não conosco aqui que é string art. String art está um arte de clavo. Bota forma do clavo, mas antes bota trajele com diferentes tipos de hilo. Roupa bonita. E essa aqui é Christmas edition que também tá bem. Dia 28, trajele qualquer mais informação por subir no Facebook, Catalia Cosmetics and Coffee Shop. Na Pinsa Canos, na Pontom 76, na Puyama Nos, na 583-0434. Por isso aqui, Mr. Hacele, adelantasse. Por exemplo, se um dia já sabe também, não tem uma oportunidade ainda com dor que está já sabe para estar tá aqui dentro, para não também por a parte do workshop? Sim, não tem oportunidade ainda para vir em Miami ainda aqui na e give up e também por participar. E o custo, Marana, já? Sim, o workshop de Miami está $50. E até inclui beverage, dos F&B. Também vou estar aí também com comer com beber. Mas o importante é que está com o salico inspirar. E que você sabe que é tudo necessário para você ter uma pessoa exitosa na vida. Sim, correto. E essa é também a ideia de Catalia. Uma vez que você está aqui dentro, você reparar nós em um lugar grande. E o qual a gente quer dar uma back, tá, é oportunidade para o que não se chama Young Entrepreneurs, mas também é um lugar pequeno para começar, chance para não poder um lugar para não poder mostrar aqui que não também tem. Hoje viaja, nós começamos só, nós não temos, nós temos um lugar grande, nós temos um lugar pequeno, portanto, 10 gente me tem, 5 gente me tem. Me quer fazer algo leite, mas toque manter o grupo junto. E essa é onde a nós, como Catalia, ajuda a pessoa para por você faz esse workshop. E não importa que tipo de workshop, chamar. Pois nós temos hobby workshop, nós temos hobby gente criativo hoje em dia. Nós temos leção de mosaico, tem gente que pinta paintings, que tem gente que mala massa, de cadena, tem assim um hobby artist e fona. Nós host diferentes leituras, do nadador de psicólogo na Aruba. Nós até fazemos um wedding aqui dentro. Aqui dentro, sim. Eu posso ir em geluco, posso fazer para diferentes eventos, cumpleaños, aniversário, meetings, reuniões, como quer fazer. Tudo custa possível. Tudo custa possível. Nós tem vários gente que também fazem na reunião aqui dentro. Nada que é da gente ter dia. Meeting free Wi-Fi. Hello, meeting free Wi-Fi. Começa. Por aí, nada pode ser. Sim, meeting free Wi-Fi. Nada bem aqui dentro, ninguém vai nada bem na cinta, nada have na reunião, nada por comer na tanto, e o lugar está, me te quero, posso reparar, o lugar roupa e tranquilo, e esse está onde me meta na principal, para oferecer algo diferente, algo que agora vou dentro aqui dentro, vou pensar, mas uau, não me ralar o céu um rato, não me brilho um rato. E nós não somente para fazer uma reunião, ou se você faz um evento, birthdays, wedding, qualquer coisa chiquita que você quer celebrar, nós estamos open para. Nós também por ajuda a você fazer qualquer coisa. Nós estamos hobby open para banda e nada. Nós estamos ajudando a ter um de conosco. Não por aí, por Facebook, o número de telefone.
Na punyama nos riba 5830434 o via Facebook, sampar nos ta porba de responder mas lhe recuta possível. Kirato, não se vai comida, tem possibilidade ora também para grupo, não? Por bem como que dentro, boa, família, etc. E é dia de festa, bolo, também está abrindo também? Não, é dia de festa ainda não, mas como eu tenho um special petition, sim, se eu tenho um special request, pero sim, a Kirato, posso também olhar que é menu de Páscoa, nossa porba de 13 algo, criollo, mita pizza criollo pues sobra hopi gente ora nanke un Christmas dinner nanke come comida de Pascua, lo que no se considera comida de Pascua, son un hayaca, un ham, sí, comida de casa, un cosa criollo. Y ese es nuestro ofrecer, na un precio criollo también, a trobe, teniendo el concepto de Cataleya, nos quer ayuda el lugar en chiquito, nos tiene hopi lugar en chiquito, na ruba chamara, gente nanko portati un empresa, por nanto 3-4 gente, nanke arbin aquí nanko nan grupo chiquito, grupo nan de amiga nan, nanke hace nan Christmas dinner, nanke hace, portan nanke hace un Thanksgiving. Mas é tudo está possível, sempre chama nós e nós está willing para work me de petition. By the way, diz-me bem, nós temos um grupo mais casalhos que a reservamos para para um Christmas dinner e não tem um tema, um pijama Christmas party. Sim, das mas ah, Mickey Man, tem roupa e família. Bem com o pijama aqui dentro. Se Maria Balanta fez sonho, bota bem aqui dentro. Não está aceitável, não está comprando. Tudo o que passa aqui, queda aqui. Tukos ta keda agi nan tame. Lizara bahano rato pasina nan tuma shots was wak un rato sina ki kom bonita esa ki te receta. Bosa nan tuto puntra kiko ta e receta di Cataleya pa ta exitoso de un corto tempo wake. Leseto sa saki ta e receta. E amore, pasenshi, e smile, e brasa. Tur e saki e un tiki so di locura. E aceita bota logra tambe e éxito. Correcto, se esta menemita pisa nos trajadona y nos mes a mi en mi casa, se esta nos receta, se esta es para que nos salanta tu día, se esta es para que nos sirve huevo de rupa con hopi, amor, pero tu costo para hacer mi vida me siento un tiki, me siento loco, me siento un tiki... Tiki locura. Sí, pues así no... Sí, claro, es gente y también está tirada en la receta. Danke, Elisaira. Mas aqui rato, nós também vamos mostrar você na comida na criollíssimo, doce, sabroso, para temporada que toque de Páscoa, para você também por bem começar a reservar desde o momento aqui. Nós também vamos lá que estou, aqui rato, agora nós também, nós temos muito mais para você. E bom vindo ao Lucky Superstore. Acompanhe-me hoje e nós vamos ter um vista de bature artigo na Nikas que tem especialmente para a temporada de fim de ano. E pelo que está cortando na Camber e de sala, está aqui não também tem diferente sorto. Nós temos principalmente esse um que está com isso com ele, que é um normal e tradicional que nós turta conhecer, que é checkered cortina não. Mas também nós temos blackout curtains não, que está especialmente para tapar solo completamente. Então está na boa disposição para passar quase não botar aqui. E agora vou falar de que isso é cortina, não olvidar de que isso é palo de cortina. Aqui na Lucky Superstore tem uma variedade grande, dependendo do color, do sala, do câmbio, ou do tema que vai dirigir o mês de embocas. Aqui não tem diferente palo, não somente de diferente color, mas também diferente size. E ter um vista aqui na televidente, ribatur e cortina nan de cuchina que tem disponível aqui na. Não somente de diferente tamanho, size, nan, mas também de diferente tela nan, e diferente bordana que tem ribanan, especialmente para a temporada aqui de Páscoa. Você pode mirar, por exemplo, isso não é desenho nan, tradicional, é desenho nan clássico, mas também com desenho nan navideño, maneira que você pode ter a vista de tu sorte de color, e color nan, clássico e também e color nan mais extravagante. E per una professionista che chiede proteggere il sofa bed, ti un vista arriva e stretch sofa covers nan aki e aprovechati e tremendo prezzo con Lucky Superstore da donando per la temporada aki di fin di anno. Una vez más, la temporada de fin de año, temporada de Pascua, botajaña cortina, botajaña también coberna de mesa, con el tema de Pascua, de colonan corra y verde tradicional de temporada aquí de diciembre.
Lo que a mí personalmente da gusto de blanket ng aki sa e calidad con nanti y con soft eto sinti una vez como tahasi uso din nang. Iyan trobe un vez mas diferente color y diferente size aki nang na Lucky Superstore. Tapiando di budget wise, no lubida di poni e detalye ng e chiquito ku tahopi fácil pa bo kumpra, pero tambe tahasi un detalye grande din bokas. For example, un simple kusinchi. O po decora bo camera of bo sofa ku e saki nang y ku konan chiquito ya hasi un cambio special y festivo pedía en el fin de año. Aquí en la Cristóbal Store nos está también el runner de la y decoración que se pone arriba de España de mesa actual y así nos está haciendo de diferente tanto sorto, bordá, de glitter, de oro, silver y tú eres aquí especialmente para temporada de fin de año, pero no solamente para temporada de fin de año, sino también para gente año de con no, pues quizás a vos le gusta el tema festivo y está aquí porque de con e mi interessa anche le evidente, può potere avvistare il comfort nan cutting specialmente per il camera a trove di tour size, di tour color, di tour tamaio, assi non può provocare di sacchina. Assi non che nada más di invitato le evidente fa assi non può passare che nam nel Lucky Superstore, uno come non sa menzionare, e mira un varietà di cosa fa assi non decorare bocas, fa bo mesa, fa bo cortina, specialmente per temporada anche di fin di anno e na un buon prezzo. Che mi visita al Lucky Superstore di tour dia di Gialluna, Paggio Domingo, Codin nuevo arteco 7 de noche y queda pendiente para el día en el que te vinidero con el shopping night aquí en el mes en el Lucky Superstore. Estamos back aquí por the Catalia Cosmetic and Coffee Shop. Así que sigue 13 pavo más de imagen de Pascua. Hoy noche me estoy conversando con Bionni de Imelda Hoff, que también contanos de una actividad que nantín, que por cierto, Imelda Hoff quiere invitar a Fulia Pueblo de Aruba para presenciar el evento aquí. Bionni, buenas noches. Bom vindo em programa. Bonito nome, by the way. Bionni, mas é aparte, Fulia aparte. A bota Good Bionni. Sim, sou de Bad Bunny, ou de Good Bunny. Nada de bom. Conta, conta. Boa noite, Iva. A mim tá bom, danke. Mas é danke pelo espaço do programa de Magia de Páscoa. Me quero trazer de lá a informação para o Breakfast Walk. Mas também me quero añadir que é aqui em luna de novembro, riba 25 de novembro, nós estamos celebrando 65 anos de existência. E também tour aia nos dinos breakfast talk que está aqui aia aqui é de 16. E meta de breakfast talk te passina nos por recaudar fundo para diferentes projetos não conhecem para conos organização e também para nos mencionar. Que é a ruta de aia aqui? A ruta de aia aqui está a ruta de tour aia é de 5 km. Pero sempre é de começar em Curadi e Melo Hof mês nos vai direto em Café 080. Nós seguimos by na cruzada de Phillips Animal Garden, depois nós seguimos na cruzada de Sabana Liver, passa a Brug de Madushi e a Rotonda de North Nobo e depois nós acaba back na Curadi Melhof. Tem um preço e que ainda não está aí a pensar aqui? Sim, o preço está 25 florins aqui e essa aqui está inserada em t-shirt aqui como tem visto e também um breakfast completo. Mi tengo visto que nos hayamos t-shirt en Caba, después hay personas que han registrado por pasar libremente en nuestra oficina para buscar un t-shirt. El walk aquí tour año es un éxito grande, ¿no? Seguro que sí. Sí, siempre nos tenemos personas que siempre tour año están acudiendo a nuestro breakfast walk, pero siempre nos está open para otras personas que quieran joinnos para que estén aquí también. Ok, entonces, ¿qué día exacto es? Está riba 24 de novembro e está riba um dia domingo. Nós estamos a estar ali 6 horas e meia por decorar de e-mail. 6 horas e meia. Ainda não por inscrever o momento é after costing que o senhor deu para mim? Nós temos por chamar no nosso número de oficina que está 587-6085 e também WhatsApp para registrar no número 593-7864. Por registrar, por hasta também reservar e sair de t-shirt que colocar também. Super bom. Ao 65 anos, Bionni, um tá dois, três, não tá uega, tá houve tempo. Você tem pensado em fazer algo especial em conexão que sei, celebração, que você tem pensado? Seguro que sim. Eu tô começando com o breakfast walk tá dia 24 de novembro e durante a semana de 25 para 28 nós temos diferentes atividades não para nós empregados, mas também para emocionar. Nós temos full uma semana de celebração. Para diferentes atividades para assim celebrar esses 65 anos aqui. Agora, com nosso papel de Imelda Hoff, nós estamos falando de que idade e quanto muito você tem agora aqui em Imelda Hoff?
Sì, il nostro papiano ha ora che il nostro gruppo è dato con una stinta a cominciare a 47 anni e il nostro stinta con 5 anni. E ora che non siamo un totale di 25 mucha. 25 mucha. Tu sai che non è stata così per il fondo, anche per seguire così cose non nascono e mucha, corretto? Sì, entre altre attività non pago e mucha, però anche per esempio la rinnovazione di 4 case che non stiamo in Mellahof. Sono 4 case, case Mareike, case Magritte, case Irene, case Beatrix. E dentro case non è mucha da vivere? Correttamente, sì. Sì. E mi ti immagina nanta din edad, section, sexo sì? No, è gruppo nanta mix, desi edata mix e non si mucho hammer come c'è mohe, però cada cas ti un meta su tras chi conosce che traha. Per esempio, il cas mareca non sta considerato come e crisis e observazio gruppo. Des cada cas ti un meta con nanta traha con edul gruppo nanti in un momento. E ora mi chiedo di una bella opportunità per mezzo di nostro lens di magia di Pasqua per se ne chiedo invita a Fuglia Pueblo di Aruba per partecipare nel breakfast wall. Sicuro che sì, mi chiedo invita uno e tour per assina join us e forma parte di nostro grandioso breakfast walk e dobbiamo essere un giorno domingo super great in compagnia di famiglia, di differenti persone, un gruppo di runners, non molto tame e non stiamo di Mellahof. ¿Vos viste el número de teléfono otra vez? Sí, es 587-6085-593-7814. Por pasa oficina también. Correcto. Pago por pasa oficina, pasina, hace el pago. Obvio, muchas gracias, Bionni. Hope éxito de 16 viajes que está organizé y para bien con 65 años. Muchas gracias, Ivo. Gracias, Ivo. El evidente que es aquí también, nos quiero recordar, participar en el Breakfast Walk aquí es super, super nice mes. Solo está sali, un brisa fresco, Canadá en Norte. Para sin equipo también por contribuir con Imelda Hoff, que está celebrando 65 años. E aqui. Mentre tanto, nós continuamos com mais. Nós temos uma seção mais interessante mesmo de magia de Páscoa, quando nós começamos com a aqui, que chama Social Media, Magia Social Media. E viaja aqui, nosso tópico está intercâmbio de regalo. E nós está presente para nós ser evidente da água, para nós falar aqui com a gente, não arriba no social media a contestar e pergunta com nós está assim, de nossa seção. E viaja aqui, intercâmbio de regalo. E aria sur europeo. Tradicionalmente tava de ecuna di differente tradizion cu nosta associa cu e temporada di Pasco. Donamento di regalo ti un raiz den ritual lan pagano de temporada di invierno. Ora, cu cristianismo a inclui e ritual lan aki den e temporada di Pasco. A usa como justificacion e tres reinan sabio cu a hasi obsequio na Jesus ora che tau d'un criatura chiquito. Den e prome ayanan di Europa moderno e donamento di regalo a bira mas popular. Den e tempo ei, e celebracion di temporada di Pasco tau dati masha poco parecido cu e celebracion conostin au in dia como un fiesta familiar. Den e tempo ei, e tau dati un tipo di intercambio entre clase nan social. Pero ora a domestica e temporada di Pasco es nan cu tabata hai regalo a pasa for di mandi e clase abou pa e mucho nan. Aki a surgi diferente version di Santa Claus cu tabata entrega obsequio nan. Tana momento ei a crea oportunidad di mercadeo pa crea e fenomeno di Santa Claus de e centro nan comercial manera cu nos conoce awe. Agora, para o que é a origem de Santa Claus mês, nós temos que buscar em saque de lo que é Turquia. E está associado com a leyenda na relacionar com o religioso San Nicolás. Está venerando San Nicolás por sua amabilidade e devine saque, ele vira protetor de Emuchanan. Nós detemos a imagem de Páscoa e a social media a fazer uma encuesta. Quanto regalo há você compra para regalar de temporada de Páscoa? 5 of más. Un total de 30% te regala 5 regalos de temporada de Pasco. Pero 70% te regala más que 10 regalos de temporada de Pasco y fin de año. Ex-Cock te compartí con nos que te compra más que 15 regalos para reino y familia, yunan, nietonan, tatanan, rumanan. E tem uma tradição que depois de missa de Páscoa, mag de abrir e regalo nan combinar
con un cena de Pasco. Patricia Cruz ha compartido esta compra más de 20 regalos para sobre su familia para grande. Marilu Carrión, 10 regalos para su mi familia para grande, dos mitajas y mi vez para cada gente haya un cariño. Helena López ha compartido más de 5 regalos, pero me lo desea de haya un regalo de Xiomara y Verón. Roald Trump ha compartido me lo regala hopi amor desea pa no juzga, no critica y no discrimina. No pasa hambre, no maltrata y te pide pa paz mundial. Ay, eso social media que a veces me queda impresionado. Mira, te sabe una cosa que a mí como regalo. Y vos que me, como no sabes qué vos estás pidiendo. Pero yo no, en el momento aquí, no está claro para introducir una frau que es aquí a decidir que después de tanto años cantando, ella va a lanzar su mes a trove más conocida y va a videoclip. Ella va a traer un videoclip y a verla bien con su mayor, también para acompañar, Chardel Maduro, ¿correcto? Chardel, contame un tiki, ave con dice que no sabe o algo videoclip, se aquí está para mí, voy a botar a uno, pues canta, vota canta, o pirato, cabo. Dos años, sí. Y es aquí con Abay Pablo, una va a llegar a con Gushon, idea es a otra hora para me dar un videoclip. Well, duro como graba a Hopi, entonces, y cantica aquí, me gusta su mensaje, entonces, un videoclip, dona un cantica, un mensaje más profundo, ¿no? Entonces, me avisa que, ¿sabes? Nós vamos gravar um videoclip, normalmente, ok, vamos buscar ele para gravar um videoclip. Então, sim, mas é uma experiência nova e talvez uma experiência bem bonita e com me que seguir gravar mais videoclip. Quem te ajudava para fazer videoclip aqui possível, a parte maior, hein? Well, full team Chardel, para ensinar a minha tanta, minha prima, full família, full família, uma com opa. Então, se tanto e me lembro também. Para bom dúvida nenhum. Não, não, não. A pergunta de essa aqui está, quanto anos você tem? Você sabe que tem 2 anos cantando? Eu tenho just 3 anos. Eu tenho 4 anos. Jardel, eu estou mal. Jardel, eu pelo que você está aqui, mas a mensagem que você está aqui, está uma que você está querendo, está mais visível, para chegar a tua gente. O que é a mensagem que agora? A mensagem está, é o que é a significação verdadeira de Páscoa, não? Então, não somente regalo, festa, festa, mas com mais profundo do nosso coração e como nós temos que tratar outro, nos próximo, temos que começar o mês, temos que acercar a Deus, então, dentro do meu coração, então, se não, vou compartilhar com outro também. Bonita, a grata, nós temos um videoclip, estamos a estrenar isso aqui, para tu renda também para compartilhar, mas é importante, tá, que o maior não ajudava de isso aqui, não querer de um pouco, não é? Não, apoiar-me, olha. Não, do superstar de um pouco. Agora, você conversar com o maior, não? Nós estamos a ser um rato para nós conversar com o maior. Como vai? Feliz noite. Boa noite, como vai? O nome da senhora? Charmin Maduro. Charmin, contame, para o seu maior, de um pouco. Bom dia, aqui tem Anha, você vai para o videoclip e você é um cantante, não é? Sim, é aquele que Chardel, de chiquito, ela canta conosco, so, a minha mestra canta e tu fala que Anha que também tem uma canção. Então, nós vamos gravar um videoclip para a mensagem para chegar um pouco mais. Então, sempre um videoclip está dando o que você precisa de uma canção e ainda está vaga de uma outra forma. Então, nós vamos fazer um videoclip para Anha aqui. Então, era bem louco, nós temos a cooperação de Hopi Mucha, a maior, né? Com a nossa rinca de videoclip. E ela é da Hopi Bonita, não só Wake, mas é a Ruba também Wake, a Workina. Né? Então, junto com mais canções né, que o Chardel vai cantar no futuro, ela vai trazer seu videoclip né, com a hora? É, ela é a intenção que nós temos que fazer. Para, e agora é a mais grande também, e também por ter recuerdo de como ela começa a cantar. Pero de temporada que só o Chardel te canta em terraia? Well, Chardel te participa em diferentes festivais, pero ela grava um dia de mama e agora ela grava a Páscoa também. Pero grava certo ocasião especial. Certo ocasião especial, sim. Quem escreve sua letra na pele? Ah, well, Eichlek é compositor de canção da Danilo Vroulak e arreglador de Hubertil e é coro com a companhia da ex-grupo Amistad. A minha mestra me canta coro de nje e... Ainda nós gravamos em estúdio de Hubertinho. Quem
hace parte de videoclip, grabamiento de cámara. Ese estaba con Rogelio Montero. Ajá, Rogelio, saludos. Amén. Rogelio Costa del Bum. Pero está aquí esta parte, entre otros, de lo cual vos no quiero ver noche con nuestro Beruac también. Sí. El mensaje es especial de Inge. Entonces, no estaba a ser el venir, conta. Buenas noches. Team Chardel. Bye. Team Chardel, sí. Con el cansancio está de acuerdo para ir para grabar a hacer esa. Estaba un fin de semana basta ocupado. Pese a este tema, de manera un tiki. ¿Me canta? No. Ah, no, me quiero cantar, me canta de cur. No, dije, iba aquí, iba allá, entonces, de papia y de una seña, iban a comenzar, iban a seguir, iban a stop. Dirigí, va a dirigir. Un parte, sí. Pero en Rogelio Mandela hace un buen trabajo, ella. E tem bom gogo para por atrás e clip, não? Ora boa que clip, tava que é toma nanta roupa bonita mas. E você na mesa ora você vai que final product, você vai videoclip. Sim. Que você sente momento e que você vai achar dela de engenheiro que verdade, trouxe mensagem. Verdade, mas nem me casabe isso. Escute a canção tá pero e clip tá Rogelio põe bom mira algo outro tem a cantica. Roupa bonita. Agora e mensagem sim, aqui mais, sim, mais sim. Claro. Está bien de verdad, no, no puedo ser un Team Chardel también. Y Chardel, lo veo bien, también estoy contento y orgulloso de vos, un otro artista grande de nos, chiquito, pero de edad, grande, pero me da que era que un par de años, donde sigue siendo nuestro guac más producción de vos, y cierto, fecha en la manera de mamá que avisa, voy a grabar especial, con mensaje en especial también, marana, cierto, fecha en la celebración. Estoy contento, voy a clapar, ahora nos vemos, ¿tú eres gente por videoclip? Sí. ¿Vos tienes ainda como que agradecer a parte full familia Maduro? Well, mi team para Turina Casale, que en videoclip también, que tú eres mucho nanco, a si sale de videoclip para ayudarme, o tú, si, en la fiesta, con Rogelio también, con Pidanki, que sale bonita. Danke, no es verdad. A ver, yo no voy a que videoclip que nos espera por gustarle y no olvidar el mensaje de Angelo, lo cual que es importante, si nos quepa algo también en el momento, no aquí. Wake y Cintia, mensaje de amor. Es parte con nosotros, tengo que señor perdonar y aceptar otra temporada aquí, Duna, y así en algo también te recibe. Vamos a que el videoclip de Chartel. Yeah.
Televidente, a noite nós estamos num lugar macha, nice mesmo, um coffee shop super nice, tá bom para nos guardar nos televidente, na onde nós estamos situados. Nós estamos na Ponton, riba caminho principal de Ponton, se vou passar o Wima Ponton um tiki, se vou também de playa, riba mesmo, direção aí, na bobanda direita de caminho, vou dar a Catalia Cosmetics and Coffee Shop, anto tá abri, maneira que Lizaira abissurado passar aí a fora de Mainta, até a noite lá, tem dia, até 9 horas da noite, e tô oferecendo um variedade da de comida. Então, agora que nós vamos para a secção de comida, você tem que Elisaira explicar o que o turbo para a raia, agora eu vou chegar aqui. Não. Sim, Ivo, mas eu vou explicar, nós somos diferentes. Aqui diz uma seleção chiquita de lo que nós temos de oferecer. Para nós começar, de mês e coffee, nós vamos servir puro coffee. Esse não conhece puro, não conhece de supermercado grande que não é na Aruba. E o qual nós estamos oferecendo algo que eu vou pedir para ainda não está familiarizado com ele, para os coffee shops. Coffee shots está um conceito que me awake na Colômbia, ok? De onde a Catalina está muito bem. E aqui na Argentina, a bebê é coffee com um shot de álcool em gel. Vamos ver se eu pego a bebê. Porque o meu álcool também tem coffee? Exatamente. É tu que, não? Exatamente. Aqui na Argentina, diz uma ideia, entre outros, que na Argentina tem whisky, Baileys, e amareto, pero tem hopi, nós temos diferentes secções, diferentes sabores que vem purba, não é para nessa temporada, temporada com água de chuva, então essa não sente que frio, quente, é tá quente curva. Mas então se ninguém pode dizer nada, não, tá me coffee me dá dal, não é necessário, eu tenho chá de amareto de gente, vou ter um cliente segurar ou desvendar isso aqui com o chamar. Chamaram, é verdade. Cliente segura. Bom, essa aí tá uma especialidade que nós temos. É um coffee shop, se você puder ver que não, não conhece ainda, bem try out. E se nunca try out, que direção? Nada impressed. Nada impressed, eu pensaria que pensaria um combo de coffee com um liquor. Eu pensaria que esse aí. Pero los de coffee se sou, e tema ainda. Nosso passo rato para aqui, Nana. Essa aqui é o nosso famoso Catalina Frappé. Hopi gostador de emocionar. Nós, você está azul, logicamente. É tem coffee, é tem leite condensa, tem leite ding, é slagroom, é cherry. Pero nós estamos oferecendo alcoholic version, que tá shot a trobe de whatever que abo que é. É um mais gostador que não é um com Baileys and gel. Esse aí também está um com bambisa um rato que tá hopi calor, que buquear algo, que eu sinto um rato desrelax. Então, outra option. Aqui nana nós tem um de nos wrap, não? Nesse caso aqui, aqui nana nós tem nos crap wrap. Vou pôr aí ele either de wrap ou vou pôr aí ele sandwich. Men, essa é a opção aí também da queda nabo. E nós está servindo ele com homemade garlic sauce. Que é nada encantado, se não que por ver, me está seguro que algum de meus clientes aqui dentro nada de sabor também com nada encantado e homemade garlic sauce. Vamos um tiki mais leu, vamos visa. Lunch, bambisa, hobby viaja, botinga de chess. Não sabe palavra que não se usa hobby, botinga de chess, algo. Well, nós temos o famoso parmesan, que está algo de nós único. Parmesan chicken wings. E minha vida precisa turgente, e wings, e não por comer sem um douche de cerveja. Vai. Então, um cerveja bom frio. Não está claro, amiga, mas que sim, não por pedir. Yeah? Nós oferecemos buffalo wings também. Só tem roupa que não gosta e pica de gel, desse aí também tem outra opção. E mané, boas bisas hoje, Ivo, nós estamos abrindo em dia até 9 horas da noite, que a noite também, se porque a gente passa, dá um monte, é uma outra palavra que nós estamos usando roupa, é uma outra opção. Você tem todo tipo de cerveja ou você está trazendo um? Nós temos, vamos poder assim, é marca que mais gosta na roupa, sim, nós temos. Bom, que não vou abusar. Maneira que nós sabíamos no início, não? O coffee shop aqui está surpreendendo. E agora aqui, o qual o Lizaira acabou de apresentar, a surpreendendo-nos tour for de coffee com o shot de amareto. Isso aí está sonando um pouco mais, você sabe, por ver, agora que eu vim, lá no Gessor, Gessonor, coffee, amareto, bota purba e rap de crepe, não? Campeão! Thank you, thank you. E Ivo, nós também apresentar oficialmente nosso menu de Páscoa. Arriba petição de nosso local, na Hopi Hende, apontra para menu de Páscoa crioulo. Não quer vir comer algo de casa.
Desde aqui na hora, vou super wak, nós temos ham de pasco, nós galinha, nós pão de jamon, nós ayakita e fresh garden salad. Sirvi, dor de pami, onde a minha hot cheesecake na Aruba, traha dor de amiga wop especial de mim, Nisha Baker, e é cheesecake tremendo. Pami é the best thing on the island. Acompanhar para subinha, of subinha cora, of subinha blanco. E vou tour essa aqui, não? A solamente 47,50. Florin. Dus, nos quer bem com algo echt para pueblo. Único que si nos ha sirva ser reservação só. Dus, é bom não por walk in. Dus, é on reservation. Nos acepta grupo. Dus, é com algo ver 20, maximal 25 personas. Pero grupo chiquito não tá meta bom menis. E bom quer bem com família, bom quer bem com amigo, bom quer bem com grupo não de trabalho, ou grupo de organização, hobby, whatever que bota tem. Bopo llama nos, bota raya nos menu arriba nos Facebook, bopo llama nos na 5830434, hace vos reservação e bem disfrutar tique de que turno se oferecer, se nos tem hope, nos tem hope. Nice, super nice, televidente, já batende, que man, isso aqui tá net bom pra... den colega, den amiga, hobby amiga nanting ora, que assim maneira Christmas dinner in their friends. Esa aqui tem lugar, bo por hasta tem lugar para vos nan só, vos o 20, vos o 25, 47,50, não? Exato, 47,50. 47,50. E glass e vinha, e cheesecake e folha plato na vidinha que vou te mirar aqui, não? 47,50. Que número não pode ir, Isai? Não pode ir a nós na 583-0434 ou via Facebook. Ok, 583 0434. 583-0434. Lá que o telefone em ring, reservar para 5, para 10, para só. E plato aqui, não pode walk-in ando comprar. Vou ter que reservar, Isai, e me também chamar. Nossa 5 pessoas reservar para só nós também um Christmas dinner de friends. Até? Telefone da ring. Telefone da ring. Mas sobretudo um tremendo deal, de verdade. E reservar o de viajar 5 dias em um grupo de família, 47,50, botahaya bobinha, botahaya bo cheesecake, e botahaya ayakita, e pão de jamon, e ham de pasco, e galinha, e sua salada também, banda de dia. Tremendo, tremendo, super nice mês. E a parte, botim é diferente, outro comida não também, riba menu. Você quer invitar a turenda, Elisaia? Seguro, seguro. Minha amiga disse também, que se tem pessoa não culpa, um outro motivo, não está comendo carne. Não está willing para fazer cambio, riba em menu, não está open para esse. Me saco tem gente que tem certa coisa que não pode comer. Não sei que há gente que tem que riba quito. Também não está adaptar o menu, dus, para nós está ok. Los dice nos tiene salada no tamé para es no gusta denk and the lane nos tiene un sortido hopi grande te que dame una invitación entre pueblo de Aruba bien por algo local algo criollo algo así por amor me escucho nos receta te visa algo de nos gusta algo es de nos y hace por reservación el número de teléfono me da repitiéle está 583-0434. 5830434 o Magdi Yamao, tem gente trabalhando, não está tomando reservação, ou Bincharanção, Jawebs, grupo de 5, de 10, de 5, grupo de 20, grupo de 4, depende com grande, ou crente, amistade, ou hasta hir, folha lugar, para você não sinta, gazela, conversar, dalbo, wenche, tá wenche? Sim, wenche. Wenche, dalbo, wenche. O cheesecake para solamente 47,50 aqui na Catalia. Televidente, vamos continuar com o Hopi Massa hoje noite de Magia de Páscoa. Nós temos One of a Kind party para fora para pôr um pouco ambiente para nos bailar também. Até aqui, One of a Kind. Santa quanto me estimava, porque santa quanto me estimava, me estimava assim na pico se bom não tem pandemia, louco me tem virado, bota é a calcuta de minha vida, bota é a calcuta de minha vida. Corazón acima, oh, porque salta cuanto me estimaba, porque salta cuanto me estimaba, me estimaba sin aupir,
eso mi corazón activa. Oh, porque Santa cuando me estimaba. Porque Santa cuando me estimaba. Me estimaba así, no, pito, si vos no te va de mí. No me estimo a Zambón, por taiga de mi corazón. De mi corazón. Penetrate en mi corazón. Cuando me estimaba. Ay, vos puedes imaginar, Buduchi, cuando me estimaba. Por imaginar, cuando me estimaba. Oh, más que de temporada difícil, lo me sacó. Por imaginar, cuando me estimaba. Ay, siempre lo me sacó, Budu, y siempre lo me estimaba. Por imaginar, cuando me estimaba. Penetrate en mi corazón. Aceita One of a Kind junto con nosotros de noche aquí en la Cataleira, Jeff. De en casa, Jurek también está ahí junto con nosotros, ¿eh? Para seguir aquí, nos conversamos un tiki con One of a Kind. Está net televidente para buscar One of a Kind para Christmas dinner, para celebración, para casa, para hotel, whatever. Y que hay que tocar turcos de manera como mensaje para ahí, no te puto un ambiente en la fiesta. Jurek, vos saludos para Aruba, Corsao, Turende. Buenas noches. Chifo, feliz noche, Nature, televidente, Nandi, Tele Aruba. Adonoski, só dá a nossa easy. Conta com a popanda. Baiano bom, Ivo Bissabo, Erlex em Gaia, e aí que está um aia hopi grande para One of a Kind. Dus, e para ti, atualmente, dois aia, pero aia que ele é echt, ele é um subida hopi bom na assistência de tocar, e satisfeito. Dus, nós temos um schedule basta apertado, dus, de dezembro, nos dilante. Dus, Kiko mais para a série aia, bota bom solicitar. Nice. Vos outra quanto rende One of a Kind? Me que sabes de um botão versão chiquito, pero botão grande também, tá? Correcto. A ver, noite me angelo que sabe que não tem mini, sabe que tem trini. Boche mini. Nós temos um cantante que está trabalhando com alto Jorini Löcker, nós temos três em front, nós temos Brewer arriba drum, nós temos Kendrick arriba timbal e nós temos Tyson arriba braços. Esse é One of a Kind, nós temos seis. E tem a opção também de banda de vir mais grande, você tem que preferir a banda mais grande. Tem esse aí também com nossa Jesus Hende. Jesus Hende, Ori. Conta com o Bookings, onde não por chama, me te imagina, você está de um season drug? Correto, o Bookings, vamos por assim, para dezembro, weekend, não está claro, o número de One of a Kind está 566-GESUM06. 566-GESUM06, bota o book para One of a Kind, se tem qualquer informação, vou chamar para um tratamento. Nós estamos tocando coisas, nós estamos tocando salsa, merengue, bachata, vallenato, carnaval,
Nós se toca tur tipo gaita também se mesmo. É, nós se toca tur coisa. É, nós se toca casa, casamento, nós se toca fiesta de divórcio, nós se toca tudo. Oh, meu bom, tremendo. Que me diabo sabe o número, também para nos repetir isso aqui? 566-GESUM-06, fácil. 566-GESUM-06, que me negoci, amiga não, amigo não, qualquer assim, Christmas dinner, one of a kind, da banda, para ser que põe um tremendo ambiente na festa. Tem produção de vosso mesclo, sali, sun? Ou seja, aí que nosso focus, vamos pôr assim, nosso A, é saca um tema, nossa saca cover em si, qual que a uma rachifa saca é um laster. Ah, não, Jurene saca laster tamarém. Nós temos um desenvolvimento, eigenlijk, para saca, para mim, também, se eu acho que nós estamos arriba de espírito, se eu não falo, você sabe, da temporada, com bom, também, a chance para ser, você pode tocar, todos. Mas, que nós estamos arriba de espírito, se eu não falo, aqui é planta para dezembro, nós apresentamos bom, nós podemos ainda, não mais, com nada, expect, e focus arriba, carnaval, tumba. Super, você vai tumba? Sim, porque está fora. Rajiv também? Nós puxamos, ela começa a sacudir cabelo, nós estamos, ela vai, mas estava aqui no stage. Jure, mas obrigado por ter junto conosco. Obrigado, Ivo, um prazer. Rajiv, conta, irmão. Como vai, Ivo? Tudo bom? Tudo bom, Nerd? Gostei. Conta com o One of a Kind. Bom, você me deu em abril uma join, eigenlijk. Ja, né, você me deu com o Caribbean Band, para 3 anos largo. Me deu em um break, uma vez em vacância, vim back. Você me deu em um break com música, depois a Jure que é mãe para Valen. De la Acme, de Nami. ¿Para qué te llave? De 10 llaves, sí. Manda saludos para tu rende. Hey, Aruba, cuando vaya, ahora, bueno, está one of a kind. Yo creo que tú no arrancaba. Ahora, subimos a Facebook para check y fecha que nos tiene abrir ainda. Y escuchamos música, nos podemos pasar a claudar. Super. Danke, tu postan. Aruba, nos continúa con mucho más hoy noche. Nos está aquí en Cataleya Cosmetics and Coffee Shop. Arriba, camino principal de Pontón, nos está transmitiendo vivo y directo para Aruba, Bonaire, Corsau. By the way, me tengo mandando saludos a la familia de Groot ahí en Corsau. Está bom, me acorda ahora aquí, pues soy señora Bisami. Seguro me te voy a olvidar. Está me acorda. Familia de Groot de Corsau, saludos. Danke, vecino, día tour anoche. Un placer, pues tiene que trabajar para Pabo. Magia de Pascua, con otros imán, según mi. Nos está comenzando arriba ya web same nos día en antes va a ir prácticamente full día full semana de luna de diciembre también van break comercial ya nos toca con Hopi más one of a kind y más música nos y más sección parte para den que me magia de Pascua de noche de un pontón nos está back más hora. Carib, it's the way we play. Carib, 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 it's the way we play. No worry, miner. Aquí na New India Shore está nos turquineres. Contagiando Aruba con espíritu de Navidad. Ok, mãe, trabalho está claro?
Pero, kare ko ta aki dos ora maina po bay pa din back, no prome. Okay, masya bong. Aweta, baby ta haya sumchi. Slim Beauty Center, situado na Kukwisa Strat 28, Pontong, ta ofrece mani, pedi, tratamento pa cabelo, detox pa pia, facial, e awo nos tem um special pa Pasco, com massage pa barra peso. Visita nos Facebook page Slim Beauty Center, pa tour local kubotin mester pa beleza. Pega que não for de Cataleia maneira você não sai e acaba o telefone até chegando que não sai limite não está chamando e chamando e ah vou também conseguir uma pessoa não tinha ainda lugar né by the way tem grupo não grande está reservando no momento não aqui ah vou também pode chamar reservar para vai é sabroso comida vai com duche não está tudo está aqui e roupa mais e o ambiente único aqui na Cataleia para agora que não está vai seca chef Irving tem cozinha para nós aqui com duche ela prepara para nós. Meu nome é Rosemary Lobstock e meu chef de cozinha aqui na White Morning Cuisine. Agora nós vamos trazer um doce salada de galinha de pasto. O que nós vamos fazer é de ingrediente da maionese, huevo herbí, apple, cebolla, roy beets e nos galinha gila. E nos pão. O que é que nós vamos usar agora aqui na Ana? Nós temos nos galinhas e lá. Então nós vamos mix de um bol. Então nós temos nos galinhas, nós temos que de um bol. Nós temos nos um cuchara de huevo, um cuchara e meia. Nós temos um cuchara e meia também de cebolla. Apple, nosso roy beets e 2 cucharadas de maionese. Quanto que está o paper? Nossa mescla trove e nós vai preparar para o batalhão. Algo que nós acaba de mexer tudo junto, algo que nós vai pôr iba e pão e nós dá uma bonita apresentação. Pôr iba e toast. Aqui está nos duche plata de um salado de galinha de Páscoa. Espero que vocês gostem e enjoy it. We'll be right back.
fuori di Catalea camminda con il momento na Elisaira, del momento che turno zama na spera tambe pa wak, nos cosmetic e departamento di cosmetic buta haya aki den tambe. Anto eseta importante pa nos menciona con ostini engelok un section che nana full varia. Lisaira. Sì, se è corretto, Shumara, ma non posso parlare di nana, non c'è una sezione abbastanza varia. Fuori cosmetica, c'è una locale botica usa per applicare un make-up, nel caso anche. Però anche, non c'è differente, gift items sono chiquito, cose chiquito che può donare. Yeah, è un cubo che dona regalo. E anche, non c'è alcun po' spread. Deci si mostrava un po'. Per esempio, è qui, è un meia. Ok? And the meia di pizza, if you can read this, bring me coffee. Que men, você não está provando de bingo costa um look para a tudo buscando. Ah, Ivo, mas eu vou regalo para ver que é bom. Ivo, tu gosta meio. E te regalo agora? Dá-me dando outro exemplo, chamada, por exemplo, se você está morrendo que tu gosta de cozinhar, que tu gosta de cozinhar, deve ser wake up and smell the coffee. Yeah? Algo, é chiquito, algo não? Diferente, correto, e especialmente, roupa viaja, não está busca. Nós não estamos para buscar regalo. Nós temos como regalo, mas nós não queremos. E mesmo com a turora, não é que busca algo diferente, algo outro. Se você conhece a pessoa e você sabe que a pessoa te gosta, você quer que essa roupa mais fácil também, você busca um regalo. Mas não é que você roupa bem. Na Catalina, com as mais em coffee shop, você não pode go wrong. Você pode comprar um gift certificate. Se a pessoa é masculina, vamos começar aí não. E não te usa nada disso aqui não, logicamente. Mas eu posso dar seu birch, eu posso dar seu chocolate, eu posso ensinar aqui não. Sim ou não? É dama. Se é dama, é pessoa que não te gosta de make-up. Mas corta, é te gosta uma seção de acessórios, que não se passa um dia aqui na nossa cartela. Ou não, você quer que eu me sinta dar um wencho, e que eu comer um bolo. Não sei um doce bolo de cachupeta também, by the way. Então, você não tem roupa, não tem roupa diferente, opcional, que se você pensa, ok, eu não quero comprar um regalo, algo físico, mas eu tenho a choice de regalar um gift certificate. Quando eles eram assim, também que tem, por exemplo, o grupo que está fazendo intercâmbio de regalo também, e bom, não está tão a tempo para comprar um, está claro, só que não me gusta através da ideia de como fazer como regalo. Sim, correto. Não me diz um outro exemplo chiquito. Sobre viaja, nós não está... Nós me sentimos criativos, já? Tem hora, nós entregamos de regalo, tem hora, nós fomos com roupa grande. Então, eu penso, Jesus, como é que eu faço? Usar a cultura higiene. Roupa viaja, nós temos dúvida com a temporada de Páscoa. É também para a intenção. É não também para o valor que você regala, já? Então, isso é amor que você está dando algo que você está conta. Mas, para mim, você quer regalar algo diferente. Já estou exagerado de mim, por exemplo, texto. Nós temos esse dia, fora a temporada de calor, se nós temos nossa mama, que nós temos eu pior, não sabe quanto valor é deixo aqui, ok? Nós estamos com um lipstick chiquito, yeah? Nós estamos orelha de um saquito, vou te pôr algo ali de Páscoa, então vou ter um regalo aqui não, com menos que o Jess Fiorin. Com um chiquito, não? Sim, com um roupa chiquito, e para mim você tem 5 amigas. Cada um 5 vou te regalar algo diferente e pelo menos com o Jess Fiorin vou ter algo ali para não. A troca depende de cada quem não pode, das e que você gosta. Se nós vamos também, nós temos buque. Yeah? Buque de The Coffee Tree da Faruba, escrevido de um personal local. Vou pensar, eu tenho o honor de que dê, não. Então, eu estou bem contente para esse. Mas também, se você quer, por exemplo, brushes, yeah? Ou algo chiquito, sabe que, por exemplo, tem um etui, tem três diferentes tipos de glitter de angélia. Então, você começa a pensar, tem um tique para carnaval, cara. E o qual é roupa importante para a roupa gente sabe também. A cosmetic line que a gente está trabalhando com ele é a BH Cosmetics. BH está para Beverly Hills e está 80% vegan. Né? Então, a gente está purba, a roupa de viagem, a gente está fiel cliente de cuida e cara. E essa roupa é importante para você usar um produto e o produto está te ajudando a pedir para o cara. E essa é a conta para o seu concealer, para o seu powder, para o seu lipstick, não, tudo não, tem ou vitamina E, ou diferentes tipos de outros ingredientes que essa roupa é importante para ajudar também a manter e cutis. H, que me parece que te ajuda, está ideal para dar uma coisa que cuida para o seu best roupa e roupa make-up todo dia. E se você tem que usá-la, nós usamos a roupa best, nós temos que usar todo dia. Essa aqui está o make-up agora ideal para você ajudar também no mesmo momento. Não te diz somente ajudar bonita, para te ajudar a cutis também. Exatamente. E me tenho visto como eu estou muito contente, porque eu tenho um par de damas que tá, tem muito problema com cutis, tem muito gente morrendo, tem hora não sabe, mas não está alérgica na certa cosmética, tem sair, tem não sabe, mas me tenho muito bom feedback de gente que a usar e não está ali para um cambio, não está ali para um cambio de na cariba, na textura de na pele. Claro, você sentia também de viagem, não? Lizzie, não sabe para acessório, não?
Companheiros ou só aqui de mês de Catalina, nós se mostrava no momento na aqui. E acessório não também está available como outro regalo para bom mês ou simplesmente intercâmbio de regalo. Uau, esse acessório aqui está belíssimo. Temos vrata que banda aqui, não? Aqui na nós temos uma seção de acessório. Minha opta para não fazer a roupa grande, mas para aqui as peças são únicas e diferentes. De maneira que por work full arriba, não seja peças mais grandes. O que passa com a roupa e a chumara nos bordes? Me está compreendendo, nos bordes está com um rol roupa grande. Mas, de hora a troca, nossa falta de criatividade. Por isso, um panha, vou poder fazer a roupa de diferente maneira, onde diz cambia o acessório. That's the only thing you have to do. Cambia o acessório. Um black dress, por exemplo, sim, porque portar pabo, mas você diz, ai, Deus, é panha que está love. Mas tira algo, mané, exato. Yeah, depende da ocasião. Ou tira algo, mas não é essa aqui. É perla, que é algo super grande, super bonito. E está impactando no momento que você está dentro. Tem nossa gente orelha também. Me quer avisar com nosso hobby clip. Isso é também algo que o marido para. A dama não nota, usa dos buracos. Não tem clip, então me tem clip. E aqui não também tem diferentes tipos outro de regalo. Por exemplo, coats. Se tu rende com você, que gosta de café. Bota bisele, hey, how do I take my coffee? Seriously, very seriously. Mas a conam luik of um outra pessoa que boa saco, está passando de um momento muito difícil, vou querer para cheer up su dia. Yeah? Nós temos mugs, coffee mugs com diferentes cores. A trobe aqui dentro, vou pôr um chocolate, vou pôr um lipstick, vou pôr um... Bota Lorena Natchez de um leque. Nós mesmos ajudávamos, quer dizer, nós mesmos ajudávamos com qualquer ideia criativa que vou mestrar. E um cos roupa doce com nós tinta, um par de bela. Está trabalhando na Aruba. Está trabalhando na Aruba. Está escrevendo na Golden Light Aruba. Já, dos vamos pensar em pessoas que estão trabalhando em dezembro, por exemplo, em Holanda. Nós temos roupa ainda que está vista. Gente, a fó. Que eu vou ter um bela para um regalo. Então, chamara, chis rolê. É bela, não está rolê. Fantástico. Trabalhar aqui não. Trabalhar aqui não. Que me pode recebendo algo a trobe de Aruba, a fó. Já? Ou, porta a pessoa que eu conheço. E te gusta bela. Ho fatto viva fuoco, ti invisita na chinana, e ta algo bonito per non vai con il ricordo di Aruba. Esattamente. Un'altra opzione a trovare con nostini, ma non è maniera posso trovare, a chinana tamme, nostini algum cosmetico, brush sets, nostini un set bonito a chinana di lipstick. Né? È un etui con 5 differenti tipi di lipstick in giro, che è long lasting tamme, by the way. Che men, nostini hobby opzione, nostini hobby variazione, e mi ta puole bisa. Bono può go wrong na Catalea. Bono può go wrong na Catalea. Se per X motivo e persona non gusta nada di accessori, nada di cosmetico, sempre e può ben sinta che den, e può ben dare su breakfast che è, e può ben dare su lunch che è, e può just ben sinta da un angel, e può ben sinta traha. So un cosco che io ho menzionato, master in pan den e programma, da cui il lugar ta inspira per ben sinta traha. E se è ta verdade, chamara, non si varios. Renda não, que está bem sinta aqui dentro e diz bem traje. E tem nada bem raça na reunião aqui dentro. Você tem um posto vibe aqui na analisada. É da cena do choro dentro, um lugar que está inspirado. Um lugar que está sendo ameno, casal, como por bem sinta. Diz você com a família, com a França. Ou simplesmente, bom, mas é inspiração dentro aqui dentro. Vou estar aí, é? Tem gente que está regularmente, até nos colegas, né? Mas é lugar que de verdade tem um bom vibra aqui na análise. Sim, é verdade. Você tem um colega meu, tem me chamado seu nome. Mas é um cliente fiel aqui. Eu gosto de me repartir domingo, vai dormir. Eu me saco, eu não escuto, eu saco quem está. Nós estamos bem. Ora, magia passa, ou seja, aqui está difícil. Para trovar o lugar aqui, nós pedimos para Deus. Sobe bendição para a família. E foi o time bonito que eu tenho trazer aqui dentro também. Eu pedi também a Lizaira, pessoa, nós temos vista também. Que cultura mais vou por aqui, aqui dentro em Catalina. Correto, chamar, mas não sabia se trouxe nosso roupa de oferecer. Vou por sempre chamar nós, se tem algo especial, qualquer evento especial que você tenha, porta de um birthday celebration, tenha o que whatever, porta bautismo, porta o qual que você quer celebrar, nós também make it happen. Você ante o lugar que está duna para fazer. Assim, nós seguimos, você no momento aqui. Tour é snag que está trabalhando aqui dentro, está beijo está wari para Facebook, está beijo está check tour local que está o telefone com carato, tem a reservação está adentrando, se há botar meu cabinho com full família, botar mais com bom bini aqui. Danke Lizzy, mas aqui rato estou dando mais, tem que mais ambiente doce que tem aqui dentro. Mas só passa para Ivo, parte para fora.
En verdad, nuestra parte por favor, el evidente, para que nos continúa que duche ambiente, un magia de Pascua sin ambiente musical, no tan magia de Pascua, tal vez mesa de noche, nos tengo uno acá junto con nos. Siguientemente, ¿quién te canta, Yuri? ¿Quién? Román. No, Román, vos te corres trende, vos te corres trende. ¿Quién te canta? ¿Yuri? Yes. ¿Cuál cantica nos escuchó? Ok, bon. E ori Aruba, hasta aquí. One of a kind. Disfruta, DJ. Tapia conmigo a tiempo, vos a mí te tiembla. Quiera vos culpa mi china, mi culpa vos a mí te tiembla. Paso vos a cucos, no cabe entre nos dos, haciendo amor. Vos te pone, putinga noche mi tapear de mi alma y hasta mi vergüenza. Cada rato mi sinti va el viento, batida mi puerta. La de mi orea pisa mi costa, ya sin mi soñar. Y ahora vos acaricia a mí, ay, dulce y asina. Me no por guanta más, mi presión te subí. Paso vos a cucos, no cabe entre nos dos, haciendo amor. ¡Baila, baila! Vos la pone, tú tengas noche mi taperte, mi alma y hasta mi vergüenza. Cada rato me siento y volviendo batida mi pureta. Date mi oreja, pisa mi costa, así me soy ya. Thank you.
Un aplauso para One of a Kind. A ver, junto con nosotros aquí de Magia de Pasco, Tembla, se hizo un salsa de Corso. ¿Voy a lugar? ¿Didi qué? Caribbean Band de Corso. ¿Cuco? ¿Se hizo qué año? No, bien de pico, ¿no? Un tremendo salsa, suena bon, One of a Kind. El número te parecía bueno de pantalla, llama, reserva, Christmas dinner, cualquier fiesta que botín de compañía, para que no bien toca, una buena presentación foral de diciembre aquí. Jure que visa ya todo el weekend de diciembre te gebook, pero den si man, anytime, por llamar a nadie, te bien presentar una buena fiesta. Televidente, no está back then tempo, vamos a cuatro artistas que nos tengan noche para presentar papo de una sección de back then tempo, ya no está back con hobby más, ahora por de Catalea Cosmetics and Coffee Shop. ¿Qué te conoce? Ayer.
se invita a botambe pa corda ha sibo reservación aqui na Catalea, caminda con os turto guardabo cu braça na abrico e amor e carinho, un tiki de loucura aqui na, pero tu resta aqui ta parte de servicio que bota haia tambe e comina na super duche fresco e traha na momento que bo pidi na. No momento que nos sabe pe bom concesionar, grato nos sabe com mucho más pavo. Slim Beauty Center, situado na Coquisa Strat 28, Ponton, está oferecendo mani, pedi, tratamento para cabelo, detox para pia, facial e agora nós temos um special para Páscoa, com massagem para barra peso. Visita nossa Facebook page, Slim Beauty Center, para tour local com o time ester para beleza. The way we move, the way we sound, feel the rhythm. The way we fed, soaking wet, it's the way we play. The way we groove, the way we dance, every night and day. Every night and day. Karim, Karim, taste the Caribbean. Karim, Karim, let's unleash the fun. Karim, it's the way we play. No worry, Miner. Aquí en New India Shore están los turquineles. Contagiando a Ruba con espíritu de Navidad. So I make it harder. Don't hold back. Think about it, so many people do be cool and look smarter. Don't hold back. And you shouldn't even care about those roses in the air. La temporada de fin de año está bien corta. El momento perfecto para algo nuevo. Más que en 5, te atrove una promoción de nuevos tips y segurase un complete makeover para 2020. Por conocer un gente como hacer un makeover of a un mes. Quer um makeover? Chama-nos no 597-2323. Amita Bruce Stamper, que está aqui na máquina, bem? 5. Televidente, se não chega na parte final de nossa Magia de Páscoa, nós estamos super contentos de portar aqui na Cataleia. Para mim, viaja com Magia de Páscoa tá aqui, não? Mas não tem último. Talvez seis meses nós queremos dar uma lisaire oportunidade para invitar tudo o para chegar aqui no seu negócio. Já fora de manhã, trampando o telefone, como se rincava, que man tem uma variedade de comida, café, tudo o qual que vou aqui na regalito, maneira que começa a o acorato para sair. Lisaire? Este é preparado para o meu viagem, me dá aí mais chelo mesmo. Posso usar com me aí que participar de diferentes magias, de diferentes tipos de outra ocasião para viajar aqui. Me dá hobby honrar de apresentar a Ruba um conceito novo que chama Catalea. Você queda cordialmente invitar para passar, mas não se visa amanhã, dia sábado, dia 16. Você pode vir ainda, nós estamos abrindo de 9 para 9. Se você não está abrindo de sábado, para sobre o viagem de sábado, dia que nós estamos fazendo as truncos. De domingo, nós estamos abrindo de 8 horas para 1 hora. Nós vamos apresentar nosso menu de Páscoa, R$47,50 solamente, preço crioulo, preço de Aruba, com um prato de Aruba na nossa bicele. Você pode chamar-nos na 583-0434 ou busca-nos ali no Facebook. Super bom. Mas, danke, Xamara? Danke, Lizzy. E a campanha está queda até dia 10. Quanto? Está começando hoje, dia 5 de novembro, e está exatamente uma luna, dia 5 de dezembro. Então, by the way, diz para subir 5 bicele, Xamara. Además, uma luna extra mais casar com minha casa tem chega 10 anos. De 5, depois não sei se é de 5 para de 5. Mas não me sabe que não quer me mencionar, para mim também mencionar, está acurado. De 5 anos de feliz vida casar e nós está desejando roupa mais, Lizzy. Thank you, thank you.
Bien, y danke para ti nos ave aquí una vez más. Corda y selfie, y campaña está continuando, que vos no puedes ganar. Dos personas te ganan, ¿sabes? ¿No? Exactamente, dos personas te ganan el Christmas dinner. No está pensando para hacer una noche romántica para dos personas, ¿no? Pues no se haya un par de petición para dos couples, dos couples only, por tal persona, y lo está integrado ahora en el grupo y nada. Opi, danke, Lizzie. Yanis? Televidente, mas eu danke, danke na One of a Kind, que estava junto conosco na noite, na Folha Cru de Magia de Páscoa. Yeah. Super danke, nós estamos back de aluna noite, 9:10, na canal aqui mesmo, tele, arroba canal G3. Em nome de full minha equipe, mas eu danke, Drumidushi, bom weekend, danke na Lizaira, e me delegava com One of a Kind, para ser aqui entretenido musicalmente. Boa noite, de aluna, bom weekend. Vanera tawe misa corde pa.